Beleza. Quer ver que a senhora resolveu aparecer de novo? É. Ele coloca lá só os que conseguirem chegar. Até é doido, é muita raiva. Muito grande, né? Já tá tudo cheio, é? De peixe aí, ué? Tá. É, né? Rapaz, talvez tu vai ter peixe pra mandar pra China, né? Hã? Sim, aqui é por ano que dispensa, né? Ó, o peixe grande tá aqui, ó. Aqui é por ano que dispensa, né? É, uma vez por ano. Oito meses eu começo a pescar. Já tem peixe de então, dois o cara tem que ter... uns 15 bichos desse pra todo mundo tirar. Rapaz, então tem até três tanques, né, velho? Não, eu tô dizendo assim, pai, ele despescando todo mês, ele despesca um. Aí vai. Mas eu não despesco não, eu só prendo no teto pago. Ah, é? Dá até pro cara pra tomar banho, né? Se for pra tirar mesmo assim, por exemplo, não, pra tirar pro cara vender mesmo assim de tonelada, aí, sim, aí ele tem que ter mais, né? Aí esse tanque é muito pequeno pra ele. É, velho? Quanto é que tá o quilo? Tá 8. E tá limpinho, né, velho? Tá. Água limpinha dá até pra... Mas é porque o peixe aqui, esse aqui tá saudável porque o peixe tá aqui dentro, peixe grande. Peixe grande. Peixe grande anda no fundo aí. Peixe grande gosta de água turva, é, né? É ele mesmo turva. É, né? Ele vai andando no fundo e vai, a lama vai... Vai coisa, né? É, já aqui não, o peixinho tá todo desse tamanho, chegou a semana passada. Pô, é muito difícil criar esses peixes aí no anzol, né? É, pega, mas não é muito fácil não. Mas pega. O cara vem e pega, mano. Não dá nada aí dentro do meio. Aqui tu pensou também, ô seu Zé? Hã? Botar aqui um tanquezinho? Aqui era um tanque, só que não deu certo não. Cara, sente muito de... Muito de folha. De folha, né? É, aqui era um tanque de tilápia. A tilápia quando vê, ela vieram pra cá.